Negligência grave e violações das normas de segurança elevaram o balanço catastrófico do incêndio que fez pelo menos 64 vítimas mortais, entre as quais 9 crianças num centro comercial de Kemerovo, na Sibéria. Segundo a equipa de investigadores russos que conduz o inquérito preliminar, um guarda da segurança tinha desligado o sistema de alarme de incêndios e várias saídas de emergência encontravam-se fechadas à chave, o que é ilegal. O número de vítimas pode ainda aumentar, já que ainda haverá pessoas dadas como desaparecidas no interior, como deixou entender o ministro para os casos de emergência na Rússia de visita ao local. Vladimir Pushkov explicou que as operações de busca e resgate continuam, acrescentando que já percorreram os 5 pisos do centro comercial, mas estão ainda a limpar destroços em áreas onde as vigas do edifício colapsaram. Inaugurado em 2013, o centro comercial contava com 3 salas de cinema, um parque de diversões e um pequeno jardim zoológico no interior, com cerca de 200 animais, a maioria dos quais não terão sobrevivido ao incêndio. As autoridades terão efetuado até ao momento 4 detenções, incluindo, para além de um elemento da segurança privada que trabalhava no local, o diretor da empresa encarregue da gestão do centro comercial.